gente chega aqui, a gente veio celebrar Lucha Bacana. E agora a gente tá indo embora. Não, a gente veio celebrar Lucha Bacana quando a gente veio, tá bom? A gente veio celebrar Lucha Bacana quando... Não, a gente veio... A primeira vez que a gente veio no Lucha Bacana foi quando a gente veio fazer o Luxi. A gente veio celebrar, depois a gente... Parecia cotia. Aí a gente veio celebrar quando a gente mudou pra cá e agora a gente tá celebrando que a gente tá indo embora. Vai?